Fala galera, beleza? Estamos aqui com mais um videozinho do canal do Goleta G5. No vídeo de hoje, galera, eu vim aqui trazer para vocês o resultado da pesquisa, né? Que eu deixei uma pesquisa aí para vocês aí, do vídeo que vocês queriam ver aí no canal do Goleta. Eu perguntei se queriam ver a montagem do som do Goleta ou da pintura das calotas, né? Aí vou estar deixando a imagem para vocês aí do resultado dessa pesquisa aí, beleza? E aí galera, chegou aqui ó, o tampão massa aí pra tá botando aí no som do Goleta, que ele tem um tampão lá, mas não é desse inclinado assim, bem acabado, no jeito não, tá ligado? Aqui ó, eu vou estar mostrando a vocês aí passo a passo do som desse carro, tudo como passagem de cabo foi que eu fiz, como é que foi feito tudo aí, beleza? Aí vem aqui dentro do Goleta aí pra estar mostrando a vocês aqui esse som desse carro. Aqui ó, tá aqui mostrando a vocês tudo, passagem de cabo, como tá ligando esse cara aí. Lá atrás, que tá com aqueles fretes ali, ó. Eu vou estar aqui mostrando a vocês como foi que eu fiz tudo. Ó, como tá sujo. O Goleta sofreu esses dias aí, aqui chovendo, dia de sol, dia de chuva, poeira é assim mesmo. Aqui, ó. Tá até com essa porra que quebrou. Tá com folgado aqui, gente, já faz barulho aqui dentro do carro. Como vocês sabem aí, eu sou chato pra porra com esse negócio de barulho aí. E ele tem esse flat aqui, os 4 Bravox 69, com esse tampão aqui, ó. Que é uma madeira reta, simples, e tem aí um carpete aí. E balança muito aqui, velho. Aqui balança muito, não sei se dá pra vocês verem aí no vídeo, ó. Ali, ó, o responsável por tá batendo mesmo aí tudo. Eu vou estar até colocando aqui um suportezinho aqui também, vou ver como é que eu faço. Porque isso aí tá, só fica ringindo aqui, ó, quando balança. E tem esse sub aqui. Eu vou estar mostrando a vocês, galera, como vocês vão estar fazendo essa tampa de módulo aqui, ó. Que foi eu que fiz, tá ligado? Fiz tudo aqui, eu vou soltar tudo aí, vou soltar mesmo. Deixar isso aqui arrancar tudo, botar pra fora. E a gente vai fazer aqui na íntegra. Eu vou mostrar tudo a vocês, beleza? O som do Goleta aí. Então, o vídeo, acredito que é o vídeo mais desejado aí da galera que vem pedindo a mim pra mostrar o som desse carro. Não vou deixar de fora não. Vou estar aqui mostrando a vocês, beleza? E aí galera, é isso aí. Um videozinho rápido aqui pra mostrar a vocês aí como é que vai ser feito aqui o som do Goleta. Agradeço aí a vocês mais uma vez também aí por estar sempre aí compartilhando aí os vídeos do Goleta, curtindo, deixando o like, beleza? O Goleta tá aí atingindo vários inscritos aí já. Tem 2.245, se não me engano, inscritos na data desse vídeo que eu tô gravando hoje. Agradeço a vocês aí. Como eu falei, né, vou estar trocando aqui também esse som. Esse som dele é legal, cara. Não tenho o que falar não. Muito bom mesmo da Pioneer. O bicho responde mesmo. Tem a saída RCA aí. E também pro chifão de porta. Mas eu tô usando só a RCA para bater lá atrás. E o painel do Goleta, tava vendo esses dias aí. Dá uma olhada lá para ver se tem alguém que conseguia para fazer aí a configuração. Para reconhecer, né? É um pouco caro, cara. Cobraram aqui R$400 só para fazer a configuração do painel novo. Aí você vê aí, eu vou comprar o painel. Eu tava vendo no Mercado Livre, um painel aí com computador de bordo, tá custando aí 380, R$400, mais o preço que estão cobrando aí para fazer a programação vai dar em média R$800. Aí esse aqui vai demorar um pouco para ser feito. Enquanto isso eu tô fazendo a instalação do som do Goleta com esse Pioneer mesmo, e tá vindo aí, já vou fazer a solicitação aí da 2DIN que eu quero colocar, porque fica mais show aqui. Eu acho que dentro do painel fica massa, tá ligado? Esse som aqui, ó, que é o Pioneer. Quando eu passar a fazer a instalação dele, eu vou estar mostrando aqui a vocês as configurações também desse cara aqui, como é que a gente faz para estar equalizando. E já que eu tenho um módulo lá atrás e flat, ó, bate pra caralho o som do Goleta, beleza? Não vou deixar aqui tocar não, pra andar direitos autorais. Como vocês sabem, o YouTube é chato pra caramba com isso aí. Pra ele restringir teu vídeo é ligeirinho. Beleza, galera? Então esse aí era o vídeo que eu queria passar pra vocês aí. Próximo vídeo aqui eu vou estar mostrando passo a passo do som do Goleta. Hoje era mais pra mostrar o resultado da pesquisa. Valeu aí a vocês aí que curtiram aí, deixaram os comentários aí do vídeo que queria. E aqui como promessa é dívida, eu vou estar deixando aí pra vocês, beleza? Eu vou ficando por aqui com mais um videozinho do canal do Goleta G5. Quem gostou do like, compartilha, se inscreve no canal. Um abraço, valeu e fui!